Vou fazer torrada de couve-flor. Não é muito bonito. Então, eu viro a couve-flor e corto pelo miolo. Depois, afasto todas as florzinhas, assim as flores ficam bem redondas, sem bordas. Agora, o que eu vou fazer é assar com azeite de oliva, sal, pimenta e um pouco de pimenta calabresa para dar um pouco de picância. Depois de 30 minutos, quando elas estiverem macias e douradas, tiro do forno e deixo esfriar. 350 gramas de mascarpone em temperatura ambiente. Depois acrescento 170 gramas de Gruyère. Peguei 100 gramas de presunto cru e cortei em tirinhas. Agora sal e pimenta, uma colher de chá de sal. Tem que estar bem misturado. Tipo da fazenda, que tem uma textura mais firme. Se você usar pão comum, a torrada fica muito mole e não segura a couve-flor. Eu vou colocar a couve-flor bem em cima. Nossa, esse prato tá lindo. Essa é uma forma de pegar um legume bem simples como couve-flor e transformar em um prato bem sofisticado.